Atenção, por favor, relembramos que devem manter o cinto de segurança apertado. Pedimos que recolham a mesa, endireitem as costas das cadeiras e a boa cortina das janelas. Os aparelhos eletrónicos devem permanecer em modo voo desligados. Revejam as instruções do folheto de segurança que se encontra na bolsa das cadeiras. Por razões de segurança, as luzes de caminho serão reduzidas antes da aterragem. Obrigado. Your attention, please. Remind you that your seatbelt must be securely fastened. Please turn your table, put your seat back in upright position, and open the window blind. All electronic devices must remain in flight mode or switch off if you review the safety card in the seat pocket in front of you. For safety reasons, we will dim the cabin lights for landing. Thank you.
acabámos de aterrar no aeroporto de Schiphol em Amsterdão. São neste momento 10 horas e 10, hora local, mais uma hora que em Lisboa. A temperatura é de 17 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado e a tripulação dê indicação que podem desembarcar. Estimamos ainda que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos soltos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voar com a TAP Air Portugal, mesmo da Star Alliance e na TAP Express, e desejamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Tenham uma boa noite e muito obrigado. Ladies and gentlemen, we have just landed at Schiphol Airport in Amsterdam. It's 10 minutes past 10 p.m., 1 hour more than Lisbon. The ground temperature is 17 degrees Celsius. We ask you to remain seated with the seat belts fastened until the fasten seat belt sign is turned off and the crew indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all your electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to open the compartments carefully. Please confirm that you have your personal belongings with you. We would like to thank you for choosing TAP Air Portugal, a Star Alliance member and TAP Express for your flight today. I look forward to seeing you again soon. Have a good evening and thank you. Senhores passageiros, tenham disponível à saída do avião os documentos de identificação, o QR Code referente ao PLS online e os certificados de teste de Covid. Obrigado. Ladies and gentlemen, to minimize the spread of COVID-19 disease, passengers are obliged to keep an operated distance of 1.5 meters from another up disembark in the terminal buildings. Stay healthy and give each other a space. Thank you. Senhores passageiros, permaneçam sentados até que a tripulação dê indicação que podem desembarcar. Please remain seated until the crew indicates that you can leave the aircraft. Please remain seated. Cabin crew, passengers are armed and cross-checked.